Chegamos finalmente à nossa querida aula virtual. Coronavírus não foi o suficiente para nos parar. Estamos aqui, firmes e fortes, constantes, para dar continuidade a toda a matéria. Vamos hoje trabalhar apótema, lei de seno, lei dos cossenos. Para quem já acompanha concurso, sabe que principalmente apótema é uma questão que frequentemente está sendo cobrada nos nossos vestibulares. Então vale a pena dar uma atentada em especial a esse assunto, a esses assuntos, porque realmente aparece. Beleza? Temos quantos aí, Alex? Já tem, depois disso, tem 23. Show! Então Vamos começar. vamos dar início. Qualquer coisa, todos estão me ouvindo bem? Coloca um joinha aí, um ok. A gente dá início aí à nossa maratona. Beleza? Então vamos lá. Apótema. Apótema é o segmento com uma extremidade no centro e outra no ponto médio de um dos lados. Então todas as vezes que você observar uma questão, uma circunferência, essa circunferência sendo ela inscrita ou sendo ela circunscrita a uma figura plana, o segmento de reta que sai do centro dessa circunferência e vai até o ponto médio dessa figura geométrica plana é chamada de apótema. Por exemplo, triângulo equilátero. Então nós temos um triângulo equilátero, uma figura regular, e aqui no triângulo equilátero uma circunferência inscrita. Então você já está carente de saber que o triângulo equilátero é um triângulo que tem três lados iguais e três ângulos iguais, beleza? Em especial, esses três ângulos iguais são ângulos de 60 graus, pois a soma dos ângulos internos de um triângulo qualquer é 180 graus. Então, cada ângulo do triângulo equilátero vai valer 60 graus. Então, temos um triângulo equilátero e junto a esse triângulo equilátero, nós também temos uma circunferência, beleza? Essa circunferência tem um centro. Aqui está, chamei de O, o centro da minha circunferência. Então, o segmento de reta que sai do centro dessa circunferência e vai até o ponto médio de um dos lados é chamado de apótema. Eu coloquei como a letra A. Se ele é ponto médio de um dos lados, automaticamente vai dividir o lado desse triângulo em partes iguais. Beleza? Então, se todo lado do triângulo equilátero vale L, logo se vai dividir ao meio de um vértice até o ponto médio vai valer L sobre 2, beleza? E o outro segmento também vai valer L sobre 2. Recapitulando, apótema, segmento que sai do centro e vai até o ponto médio do lado, beleza? Apótema. Se vai até o ponto médio, automaticamente vai dividir esse lado em partes iguais. Então, esse pedaço é L sobre 2 e esse outro pedaço também é L sobre 2. Como você é um bom aluno e você já está carente de saber, figura, circunferência, triângulo, não sabe o que fazer? Procure triângulos. Por quê? Porque com triângulo você sabe trabalhar. Então eu vou caçar triângulo dentro dessa figura. Temos aqui o nosso apótema, que é aquilo que a gente quer descobrir. Eu vou unir o centro da minha circunferência até esse vértice. Pronto. Uni o centro da minha circunferência até esse vértice. Feito isso, surgiu um triângulo aqui dentro. E eu vou desenhar esse triângulo aqui embaixo, ó. Aqui está esse triângulo. Tem um ângulo de 90 graus, beleza? Esse cateto vale A, que é o apótema que eu quero descobrir. Esse cateto vale L sobre 2. E esse camarada aqui, eu não sei. Por que eu estou fazendo isso? Não precisava. Mas eu estou fazendo isso porque
para te incentivar a ter uma noção maior, ou melhor, melhor, de como eu trabalho com esses tipos de figuras, procurando triângulos, para eu ter uma facilidade de descobrir o que eu quero. Só que é bem fácil de reparar que nesse caso, no triângulo equilátero com uma circunferência inscrita, o apótema ele é igual ao raio da minha circunferência inscrita. Então essa é a primeira fórmula dessa manhã que você vai gravar, que o apótema do triângulo equilátero com uma circunferência inscrita é igual ao raio dessa circunferência. Essa é a linda fórmula que você vai ter que decorar. Apótema do triângulo equilátero em uma circunferência inscrita é igual ao raio dessa circunferência inscrita. Beleza? Então, todas as vezes que você for trabalhar com apótema, sempre procura ligar o centro da circunferência com os vértices. Por quê? Porque quando eu ligo o centro da circunferência com os meus vértices, automaticamente eu vou trabalhar com triângulos. Então, eu estou deixando de trabalhar com uma figura, ou melhor, com um triângulo e uma circunferência, para trabalhar apenas com triângulos. E com triângulos nós sabemos trabalhar, beleza? Apótema do triângulo equilátero numa circunferência inscrita, ele é igual ao raio dessa circunferência. Agora, nós estamos trabalhando com apótema em função do raio. E se a questão perguntasse, se ela perguntasse como é que eu trabalho com o apótema em função do lado, você vai olhar exatamente para esse triângulo. Por quê? Olhando para esse triângulo, automaticamente você consegue achar uma relação trigonométrica para transformar o R em função do lado. Por exemplo, temos aqui esse triângulo. Sabemos que o centro da circunferência inscrita num triângulo, ele também é o centro, ou melhor, ele também é o incentro. E o que seria o incentro? O incentro é o ponto de encontro das bissetrizes, perfeito? Nós aprendemos pontos notáveis de um triângulo. Repetindo, então o centro da circunferência inscrita em um triângulo, ele também é chamado de incentro. Que o incentro é o centro, é o ponto de encontro das bissetrizes. Então, esse camarada aqui, ó, que é o centro da minha circunferência, ele é o ponto de encontro das bissetrizes. Então, isso daqui é pedaço de uma bissetriz. Se eu ligasse desse vértice até o centro, é o pedaço de uma bissetriz. Se eu ligasse desse vértice até o centro, também é um pedaço de uma bissetriz. Se isso daqui é bissetriz e o triângulo é equilátero, então automaticamente eu sei que ângulo é esse. Esse ângulo aqui é um ângulo de 30 graus, perfeito? Então esse ângulo aqui é um ângulo de 30 graus. Esse camarada sendo um ângulo de 30 graus, automaticamente eu posso fazer uma relação trigonométrica. Por exemplo, tangente. A tangente é cateto oposto sobre cateto adjacente. Então, tangente de 30 é igual cateto oposto, que é a apótema que eu quero descobrir, sobre cateto adjacente, L sobre 2. Resolvendo isso, automaticamente eu vou ter a minha apótema em função do lado. O que, que eu fiz isso daqui? Eu apenas demonstrei para vocês como é a fórmula do apótema num triângulo equilátero com uma circunferência inscrita. Certinho? Alguma pergunta? Por enquanto, nada. Vamos prosseguindo então. Aprendemos apótema do triângulo equilátero numa circunferência inscrita. Agora, apótema do triângulo equilátero em uma circunferência circunscrita. Ou seja, a circunferência está por fora. Mesmo princípio, temos um triângulo equilátero, o apótema é o segmento de reta que sai do centro até o ponto médio do lado oposto. Só que reparem, nesse primeiro caso,
O apótema é igual ao raio, por quê? Porque bate exatamente na extremidade da circunferência. Só que nesse caso aqui, não bate na extremidade da circunferência. Ele para no triângulo. Então, o apótema do triângulo equilátero de uma circunferência inscrita vai ser diferente do apótema de um triângulo equilátero de uma circunferência circunscrita. Então, vamos tentar descobrir, demonstrar de onde veio a fórmula do triângulo equilátero de uma circunferência circunscrita. Temos o nosso apótema. Novamente, vou ligar do centro até um vértice. Esse vértice aqui, ó. Liguei. Centro com vértice. Novamente surgiu um triângulo. Cai exatamente no primeiro caso. O centro da minha circunferência, ele também é o incentro, que é o centro, que é o ponto de encontro das bissetrizes. Se o incentro é o centro da circunferência e é o ponto de encontro das bissetrizes, automaticamente vai dividir esse ângulo em partes iguais. Então, se todo o ângulo vale 60 graus, aqui tem 30 graus e aqui embaixo também 30 graus, beleza? Então, formei novamente esse triângulo. Formei esse novo triângulo. Vou até colocar maior. Ó, transporta esse triângulo para cá. Temos um ângulo de 90 graus. Temos o nosso apótema, que eu quero descobrir. Beleza? Temos a distância do centro até o vértice, que é o raio. Concorda comigo? Do centro até o vértice, está pegando na extremidade da circunferência. Raio. E nós temos também esse pedacinho aqui embaixo, que é metade do lado do meu triângulo equilátero. Perfeito? E esse ângulo aqui é um ângulo de 30 graus. Consigo fazer uma relação trigonométrica que envolva tanto o apótema quanto o raio. Que relação trigonométrica é essa? Alguma coisa que envolva cateto oposto com hipotenusa. Recapitulando. Alguma coisa que envolva cateto oposto com hipotenusa. E o que vai relacionar cateto oposto com hipotenusa? Seno. Então, o seno de 30 graus é igual cateto. Vem para cá para baixo. O seno de 30 graus é igual cateto oposto, que é apótema, sobre hipotenusa. Só que quem é hipotenusa? É o raio. Estou demonstrando. Seno de 30 graus é igual o apótema dividido pelo raio. Só que quem é o seno de 30 graus? Seno de 30 graus vale meio. Beleza? Fazendo uma rápida matemática básica, R multiplicado por 1 dá R. Beleza? Então vai ficar aqui o nosso apótema. Passo o R para lá multiplicando. É R dividido por 2. Então, o apótema do triângulo equilátero da circunferência circunscrita é raio dividido por 2. Beleza? Então, recapitulando. Apótema do triângulo equilátero da circunferência inscrita é igual ao raio dessa circunferência inscrita. Apótema do triângulo equilátero da circunferência circunscrita é igual ao raio da circunferência circunscrita dividido por 2. Certinho? Então, vimos o apótema tanto do triângulo da circunferência inscrita quanto do triângulo da circunferência circunscrita. Agora vamos trabalhar uma outra figura geométrica plana, que é o hexágono.
Então o hexágono também vai ter uma apótema. Diversas figuras terão apótema. O que eu quero que vocês entendam que melhor do que decorar as fórmulas é você tentar entender como é que eu chego nas fórmulas. E de que forma você vai chegar nas fórmulas? Basicamente é procurando triângulos e usando uma trigonometria básica, beleza? As fórmulas pode decorar, normal, justo, mas também vale a pena você entender da onde está vindo essas fórmulas. E é exatamente isso que eu estou destrinchando aqui nessa manhã, beleza? Hexágono regular. Quero o apótema do hexágono regular da circunferência inscrita. Então tem uma circunferência dentro desse hexágono. Nós sabemos que o hexágono regular é uma figura lindíssima, composta por 6 triângulos equiláteros. Então se eu dividir esse hexágono regular, nós já estudamos polígonos, já vimos que o hexágono regular é composto por 6 triângulos equiláteros, beleza? Então, tendo 6 triângulos equiláteros, tendo triângulo equilátero, supimpa, bem fácil de trabalhar. Então, o apótema é o segmento que sai do centro, vai até o ponto médio do lado. Vou procurar triângulos. Então, vou traçar esse triângulo aqui, ó. Liguei do centro até o vértice de baixo, do centro até esse vértice. Beleza? Liguei do centro até esse vértice. Vou ligar do centro até esse segundo vértice. Do centro até o nosso segundo vértice. Esse triângulo, pelo fato de ser um hexágono irregular, ele é um triângulo equilátero. Beleza? Então, triângulo equilátero, estou em casa, sei trabalhar. Vou desenhar esse triângulo equilátero aqui embaixo. Esse triângulo equilátero. Beleza? E o apótema eu quero descobrir. É esse daqui. Chamei de A. Concordam comigo que o apótema do hexágono regular com a circunferência inscrita, o apótema dele é exatamente a altura do meu triângulo equilátero. Repetindo, o apótema sai do centro e é ponto médio, ao meu lado oposto. Beleza? Só que qual segmento é esse dentro do triângulo equilátero? Saiu do vértice, foi até o ponto oposto, dividindo ao meio. Só pode ser a altura do meu triângulo equilátero. Vale lembrar que altura no triângulo equilátero, pelo fato de ser isósceles, é igual mediana, é igual bissetriz e é igual mediatriz. Beleza? Todos os pontos notáveis de uma figura, ou melhor, de um triângulo isósceles, eles acabam se coincidindo. Então, a altura é igual a mediana, que é igual a bissetriz, que é igual a mediatriz. Beleza? Tendo isso, fica bem fácil da gente trabalhar. Por quê? Eu passei um bizu para vocês quando eu dei aula de polígono, e o bizu foi o seguinte: sempre, sempre no triângulo, ou melhor, sempre no hexágono regular, o lado vai ser igual ao raio. O lado do triângulo, o lado do hexágono regular, ele sempre vai ser igual ao raio. Por quê? Porque no hexágono regular temos triângulos equiláteros, beleza? No hexágono regular temos triângulos equiláteros. Só que a distância do centro a distância do centro até aqui em cima, automaticamente já pega a altura do triângulo equilátero. Então, olhem só. Aqui, ó, esse camarada vai ser o apótema, beleza? Então, esse camarada aqui é metade do lado. L sobre 2. Certinho? Então, esse ângulo aqui
eu sei que ângulo é esse. Por quê? Porque esse ângulo é um ângulo de 60 graus. Porque o triângulo é um triângulo equilátero. Novamente, vou usar uma relação trigonométrica básica, onde vai envolver cateto oposto, beleza? Sobre cateto adjacente. Vou usar uma relação trigonométrica que vai envolver cateto oposto sobre cateto adjacente. Vou lá para esse primeiro quadro, que tem espaço. Ó, vindo para cá para o primeiro quadro, vou desenhar esse primeiro triângulo. Esse pedacinho aqui. Temos esse triângulo. Esse ângulo. Esse triângulo. Esse primeiro triângulo. Um ângulo de 90 graus. Já coloquei. E o ângulo de 60 graus. Vou colocar aqui. O ângulo de 60 graus. O que eu quero descobrir é exatamente esse cateto, que é o apótema, beleza? E temos que esse cara aqui é lado dividido por 2. Olha só, demonstrei tudinho, igual eu fiz no primeiro caso. Para quê? Para te incentivar a você montar triângulos. Só que nesse caso precisa? Não. Por que não vai precisar? Porque é fácil de identificar que o apótema, ele vai até a extremidade da circunferência. Então, o apótema no hexágono irregular com uma circunferência inscrita é exatamente quem? O raio. O raio da minha circunferência inscrita no meu triângulo. Paramos aqui. Se eu quisesse relacionar o apótema com o lado, pegamos aqui, ó, nesse caso, que o apótema ele é igual ao raio. Deixa eu botar de outra cor. O apótema ele é igual ao raio da minha circunferência. Beleza? Apótema é igual ao raio da minha circunferência. Segmento que sai do centro e vai até o ponto médio do lado. Perfeito? Agora, se a questão pedisse o apótema em função do lado, trigonometria. Aqui você consegue relacionar o apótema com o lado. Então faz uma relação trigonométrica que você consegue descobrir e chegar ao seu destino. Beleza? Isso caso a questão pedir. Entendeu? Estou te ensinando um caminho. Caso isso fosse uma questão. Ela não quer o apótema em função do raio. Relação trigonométrica, nesse triângulo, consigo fazer uma relação entre o raio e o lado. Fazendo essa relação entre o raio e o lado, sabendo que é um raio, você consegue descobrir o lado. Beleza? Então nós temos hexágono irregular, circunferência inscrita. Agora, para fechar a parte de hexágono. Temos circunferência circunscrita agora. Então temos um hexágono regular e uma circunferência que circunscreve esse hexágono. Beleza? Quero descobrir quem é o meu apótema. Novamente vou procurar triângulos. Beleza? Sempre vou caçar triângulos. Então vou ligar o centro da minha circunferência até esse vértice. Liguei o centro da circunferência até o meu vértice. Tendo feito isso, eu vou identificar um triângulo. Então vou desenhar esse triângulo aqui à parte para a gente. Desenhei esse triângulo. Aqui está o apótema que eu quero descobrir. Beleza? Quero descobrir quem é o apótema. Só que nesse caso aqui, preste bem atenção. Quem é a hipotenusa desse triângulo? Que sai do centro e vai até o vértice. Oposto a 90 graus. É exatamente o raio. Então a hipotenusa do meu triângulo, parte do meu triângulo equilátero, é exatamente
o meu raio. Então eu consigo relacionar o apótema com o meu raio. Por quê? Esse ângulo aqui é um ângulo de 60 graus. Beleza? Qual relação trigonométrica envolve cateto oposto com hipotenusa? Seno. Seno é a cateto oposto dividido pela minha hipotenusa. Então, eu vou colocar seno de 60 graus é igual a cateto oposto, que vale o apótema que eu quero descobrir, dividido pela minha hipotenusa, que é R. Só que quanto vale o seno de 60 graus? Seno de 60 graus, raiz de 3 dividido por 2. Então, raiz de 3 dividido por 2. Pega o R, sobe ele multiplicando. Você vai ter que o apótema é igual a R raiz de 3 dividido por 2. Esse é o apótema do hexágono regular de uma circunferência circunscrita. Bizu agora. Não seria tão difícil de identificar não usando a relação trigonométrica? Por quê? Porque é fácil de perceber que o apótema do hexágono regular de uma circunferência inscrita, ele é exatamente a altura do triângulo equilátero. E a altura do triângulo equilátero é L raiz de 3 sobre 2. Só que quem é o lado do hexágono regular? O lado do hexágono regular é o raio. Então, se a altura é L raiz de 3 sobre 2 e o lado vale R, então automaticamente a altura vai ser R raiz de 3 dividido por 2. Beleza? Então, fechamos apótema do triângulo e apótema do hexágono regular. O próximo agora vai ser o apótema do quadrado. Aí a gente fecha essa parte de apótema. Beleza? Tendo em vista que diversas figuras têm apótema. Só que como você vai identificar? Usando essas relações. Procurando triângulo. Você vai identificar usando uma trigonometria básica. Entendeu? Não tem mistério. Aluno do progressão, tira isso daqui de letra. Beleza? Vamos para o próximo quadro. Deixa eu ajudar um penteado. O capixaba pediu para dar uma recapitulada rápida. Perfeito. Recapitulando. Apótema é o segmento com uma extremidade no centro e outra no ponto médio de um dos lados. Então, centro que ele fala é o centro da figura, que coincide com o centro da circunferência. Então, centro da circunferência. Segmento que sai do centro e vai até o ponto médio do lado oposto, chamado de apótema. Apótema do triângulo equilátero de uma circunferência inscrita. Não tem mistério. Então, temos uma circunferência, temos um triângulo equilátero com uma circunferência dentro dele. Então, esse pedacinho aqui é o apótema. Então, eu vou procurar triângulos. Liguei do centro até o meu vértice. Beleza? Esse camarada aqui de baixo é o lado do meu triângulo equilátero, beleza? E esse camarada aqui eu não tenho. Só que quem é esse apótema? Esse apótema é exatamente o raio dessa circunferência. Então, o apótema no triângulo equilátero de uma circunferência inscrita é o raio da minha circunferência inscrita, beleza? Se ele pedir o apótema em função do lado, aí você vai usar essa relação trigonométrica, aonde você consegue envolver o apótema com o lado da minha circunferência, beleza? Usando a tangente desse ângulo, que é cateto oposto sobre cateto adjacente, certinho? Segundo caso, apótema do triângulo equilátero de uma circunferência circunscrita. Então, nós temos um triângulo equilátero e uma circunferência que circunscreve esse triângulo equilátero, beleza? Então, temos o nosso apótema. Vou procurar triângulo. Automaticamente, o raio sai do centro até o vértice. Então, esse pedaço aqui é o raio. Só que quem é esse pedaço? É exatamente a hipotenusa do meu triângulo. Usando uma relação trigonométrica, aonde vai envolver cateto oposto com a hipotenusa, eu acho uma relação que envolva tanto o apótema com o raio, que é o seno.
Então, seno desse ângulo, que é cateto oposto sobre hipotenusa, seno de 30 igual a meio. Então, eu descubro que o apótema é R dividido por 2. Beleza? Hexágono regular. Circunferência inscrita. Acontece exatamente esse primeiro caso. O centro até o ponto médio é exatamente o raio da minha figura. Então, o apótema do meu hexágono irregular e com uma circunferência que inscreve ele, automaticamente é exatamente o raio dessa circunferência. Se ele pedir o apótema em função do lado, forma triângulo e usa trigonometria. Usando a trigonometria, você consegue fazer uma relação do apótema com o meu lado, usando seno. Beleza? Então fica tranquilo de você descobrir uma relação do apótema em função do lado. Por último, deixa eu virar para cá. Por último, hexágono irregular com uma circunferência circunscrita. Temos o nosso centro da circunferência, o ponto médio, beleza? E o apótema, que é o que eu quero descobrir. Montei um triângulo. Esse camarada daqui, do centro até o vértice, é o raio. Usando uma trigonometria básica, aonde envolve cateto oposto sobre hipotenusa, desse ângulo que é de 60 graus, eu consigo descobrir que o apótema é R raiz de 3 dividido por 2. Beleza? Agora, o apótema do triângulo, do hexágono irregular, com uma circunferência que circunscreve, é exatamente a altura do triângulo equilátero. A altura do triângulo equilátero é L raiz de 3 sobre 2. Como o lado do hexágono é igual ao raio dessa circunferência, então vai ficar R raiz de 3 dividido por 2. Belezinha? Podemos avançar? Deixa eu só tirar um print rapidinho. Tá. Fala pra ele tirar aqui no print. Ó, como nós não temos tempo para esperar para copiar, tira um print da tela, depois você passa limpo, beleza? Vou dar aí um minutinho para tirar esse print. Você deixa esse print arquivado e depois passa pro papel. Certinho? Isso aí fica. Aí eu tiro o print mais rápido. É. Beleza, galera? Tira esse print aí. Oi? Tá. Tira esse print e arquiva essa foto aí. Próxima figura. Apótema do quadrado. Bem mais tranquilo. Ó. Vou desenhar aqui o quadrado. Vou botar o quadrado primeiro. Circunferência. Inscrita. Então, vamos primeiro descobrir o apótema do quadrado com uma circunferência inscrita. Vou desenhar aqui a nossa figura. Temos aqui o nosso quadrado. Agora uma circunferência que circunscreve esse quadrado. Ou melhor, que inscreve. Apótema.
sai do centro dessa circunferência até o ponto médio do lado oposto. Então, chamar o lado do quadrado de L, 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 e esse aqui é L. Se bate no ponto médio, esse pedaço aqui é L sobre 2. Esse outro pedaço é L sobre 2. Só que circunferência inscrita. Olha só quem é o apótema. O apótema sai do centro. O apótema sai do centro e bate até no ponto médio. Sai do centro da circunferência até a extremidade da circunferência. Então, o apótema da circunferência inscrita é igual ao raio da circunferência inscrita. Não tem muita conta a fazer. Apótema é igual ao raio da minha circunferência inscrita. Se ele pedisse em função do lado, é só você ligar, procurar triângulos. Liga do centro até o vértice. Então você tem esse ângulo aqui, que é um ângulo de 45 graus, beleza? Então esse triângulo é um triângulo isósceles. Você consegue fazer a relação, tranquilo? Seguindo o mesmo padrão. Só que nesse caso, o apótema do triângulo, perdão, o apótema do quadrado com uma circunferência inscrita é igual ao raio da minha circunferência inscrita. Certinho? Não tem muito mistério. Agora, para fechar, o assunto de apótema, eu vou fazer da circunferência circunscrita. Circunferência circunscrita, beleza? Do quadrado também. Circunferência circunscrita. Vou desenhar aqui o nosso quadrado. Deixa eu desenhar a nossa circunferência primeiro. O Carlinhos perguntou assim: no quadrado eu posso dizer que o apótema é L sobre 2? No quadrado com uma circunferência escrita, sim. Por quê? Nosso amigo Carlinhos perguntou: no quadrado eu posso dizer que o apótema é L dividido por 2? Por que pode? Porque, repara só comigo, esse camarada aqui todo na minha circunferência, ele é o diâmetro dessa circunferência. Então eu posso dizer que no quadrado com uma circunferência inscrita, o lado vale quanto? Vale 2R, que é exatamente o diâmetro da minha circunferência. Esse camarada vale 2R. Então o raio, ele é L dividido por 2. Beleza? Por quê? Porque a figura bate exatamente certinha. Ela é completamente simétrica. Beleza? Então, Carlinho, você está certo em afirmar que no quadrado eu posso dizer que o apótema ele é L, ou seja, o lado todo dividido por 2. Porque o quadrado é uma figura perfeita. Beleza? Quando você faz... Aqui eu coloquei o apótema em função do raio. Como você coloca o apótema em função do lado, usando a trigonometria, você consegue achar no que você consegue achar a forma que você falou. Beleza? Ou a questão vai te pedir o apótema em função do raio, ou vai te pedir o apótema em função do lado. Entendeu? O apótema em função do raio vai ter um valor, que é o R, e o apótema em função do lado vai ser o outro valor, que é exatamente L dividido por 2. Então, um você tem,
O outro você faz uma trigonometria para achar. Ou decora todas as fórmulas. Mas é bem simples que dá para gravar, entender basicamente da onde que veio a fórmula e ter uma noção para não ficar perdido. Beleza? Vou desenhar o meu quadrado agora. Desenho o meu quadrado dentro da minha circunferência. Ou seja, a circunferência circunscreve o meu quadrado. Ô Luvis, o Gabriel te dá uma voltada nesse negócio do L sobre 2. Do L sobre 2? Ó, vamos lá. É, o que que acontece? Quadrado de uma circunferência inscrita. Temos o nosso quadrado. Quatro ângulos iguais e quatro lados iguais. Beleza? O apótema que eu quero descobrir é a distância do centro até o ponto médio da minha circunferência. Deixa eu botar outra cor. Ó, esse Azinho aqui é o apótema que eu quero descobrir. Beleza? Só que esse apótema, concorda comigo que ele é o raio da minha circunferência? Vocês concordam comigo? Sai do centro até a extremidade da minha circunferência. Então o apótema é igual ao raio da minha circunferência. Só que o apótema está em função do raio. Em todos esses casos eu fiz o apótema em função do raio e o apótema em função do lado. Como é que ficaria agora o apótema em função do lado? Concorda comigo que a diagonal do quadrado vai dividir o ângulo em partes iguais? Que vai ser bissetriz também, ou melhor, a diagonal também é bissetriz do ângulo? Então, esse ângulo aqui, ó, esse ângulo de baixo, ele é um ângulo de 45 graus. Tudo é 90. Aqui vai ser 45 graus. 90, 45. Aqui só pode ser 45 graus também. Beleza? Então eu tenho 90, 45 e 45. Então esse ângulo aqui de cima também é 45 graus. Olha só. Vê se fica mais fácil para vocês entenderem. 45, 45. Esse triângulo é um triângulo isósceles. Se esse camarada aqui de baixo é L sobre 2, o apótema só pode ser também L sobre 2. Beleza? Então, nós temos um triângulo isósceles, onde nós temos aqui embaixo L sobre 2 e o apótema também L sobre 2. O que a gente descobriu foi o apótema em função do raio, que vale R, e o apótema em função do lado, que vale R, ou melhor, L dividido por 2, que é esse caso aqui. É só você pegar o 2 e passar para lá dividindo. Você vai ter que o raio é L sobre 2. Só que como o apótema é igual ao raio, então o apótema é L dividido por 2. Beleza? Recapitulando. O apótema é R porque sai do centro até o ponto da circunferência. O apótema é L sobre 2 porque esse triângulo de baixo é um triângulo isósceles. Aqui é metade do lado L sobre 2, aqui também só pode ser L sobre 2. Beleza? Dá um ok aí se deu para pegar. Se não deu para pegar, eu explico de novo. Beleza? Deixa um joinha aí, se agora foi. Foi? Show de bola. Tá subindo joinhas aí. Show, galerinha. Isso aí. Ó. Último caso. O apótema
no quadrado com uma circunferência circunscrita. Repare que nesse caso não tem como falar que o apótema é igual ao raio. Para ser igual ao raio, deveria vir igual até aqui embaixo, igual nesse caso. Então, vamos achar uma relação aí. O que, que a gente tem? A gente tem que do centro até a extremidade da circunferência, isso aqui é o meu raio. Beleza, gente? É o meu raio. Isso sendo o meu raio, eu já sei esse ângulo aqui, que nós vimos já aqui, que é 45 graus, eu posso usar uma relação que envolva cateto oposto com hipotenusa. Beleza? O que que envolve na trigonometria cateto oposto com hipotenusa? Seno. Então, seno de 45 graus vai ser igual ao cateto oposto, que é o apótema que eu quero descobrir, sobre a minha hipotenusa, que vale R. Só que quem é o seno de 45 graus? Raiz de 2 sobre 2. Então, o apótema é igual, pego R, sobe multiplicando, R raiz de 2 dividido por 2. Já sei que vai ter gente que vai perguntar, mas professor, então eu posso afirmar que o apótema do triângulo, do quadrado, de uma circunferência circunscrita, ele vai ser a metade da minha diagonal? Perfeito. Vai ser a metade da sua diagonal. Entendeu? Então, o apótema do quadrado de uma circunferência circunscrita vale R raiz de 2 dividido por 2. Agora, como é que eu faço para descobrir o apótema em função do lado? Eu sei que isso daqui, ó, esse pedaço de baixo é o meu lado. É o lado do meu quadrado, beleza? Só que é o L dividido por 2, porque divide ao meio. Então, para descobrir em função do lado, é só eu fazer uma relação trigonométrica que envolva cateto adjacente com hipotenusa, que é quem? Cosseno. Vamos ver o que, que vai dar. Ou melhor, vocês nem precisam ver o que vai dar. Por quê? Porque se aqui é 45, aqui também vai ser 45, então esse camarada aqui também vale quanto? R. Concorda comigo? Então, perdão, R não, vale A. Então, esse camarada aqui, oposto a 45, aqui é A, como aqui vai ser 45 também, vai ser A também. Beleza? Se eu fizer Pitágoras, eu vou cair nessa mesma relação. Vou achar que raio é igual a raio que multiplica a raiz de 2 sobre 2 é igual ao meu apótema. Beleza? Agora, para colocar em função do lado, como é que ficaria? Eu sei que esse pedacinho daqui até aqui é o meu apótema. Então, esse camarada aqui, deixa eu botar da mesma cor. Ó. Branco. Vou fazer agora em função do lado. Isso daqui também é A. Então eu estou afirmando para você que o lado do meu quadrado vale 2A. Ou seja, é apótema dividido por 2. Beleza? Isso daqui é apótema. Isso daqui vai ser apótema também. Beleza? Então, o lado do meu quadrado vai ser 2A. Repara comigo, vou chamar de L. O L do meu quadrado vai ser 2A. Concorda comigo? Então, como é que ficaria o apótema em função do lado? Eu sei que A vale 2A, então eu pego esse A, que é R raiz de 2 sobre 2, substituo aqui. Então, vou ter outra coisa muito importante. Vai ficar L igual a 2, que multiplica R raiz de 2 sobre 2. Posso cortar o 2 com 2? Posso. Olha o que eu descobri. Que o lado
do meu quadrado com uma circunferência circunscrita, vale o raio dividir raio multiplicado por 2. Vou botar aqui embaixo para não ficar embolado. O lado é igual a R que multiplica raiz de 2. Esse é o lado. Todas as vezes que você quiser achar o lado do seu quadrado com uma circunferência circunscrita sem precisar fazer conta nenhuma, é o raio multiplicado por 2. Beleza? Então, fechamos essa parte de apótema. Tranquilo? É só isso. Não tem dor de cabeça. Todo ano a EAR está cobrando esse assunto. Ano passado caiu. Ano retrasado caiu também. Então, já está vindo numa sequência de... Virou uma questão ali clássica do concurso. Então, vale a pena você dar uma atentado especial a esse assunto. Beleza? Para a gente garantir uma questão aí na nossa provinha. Certinho, galera? Beleza? Alguma dúvida, pergunta? Falem aí. Agora nós vamos entrar em lei dos cossenos e lei dos senos, que é bem simples. Printa a tela aí, que a gente vai apagar esse quadro. Apaga esse aqui, pode, tipo uma separação ali. Ah, essa aqui. Essa aqui eu posso apagar, né? É. Valeu. Lei dos cossenos. Vou demonstrar aqui a fórmula. Seja um triângulo. Tira aí. Já foi? Tá no grupo, já foi. Tá no grupo, já foi. Beleza? Então, lei dos cossenos. De onde vem essa fórmula? Que fórmula é essa, melhor dizendo? Então, seja um triângulo qualquer, com os lados A. Isso aqui não dá certo, não. Ó, A. ABC, beleza? Vou traçar a altura desse triângulo. Tracei a altura desse triângulo qualquer. Então, vou chamar esse lado aqui. Chama esse ângulo aqui de C. Esse ângulo de B. E esse ângulo de A. Beleza? Esse lado todo aqui vou chamar de Azinho. Esse lado todo aqui oposto ao ângulo B vou chamar de Bzinho. E o lado oposto ao C vou chamar de Czinho. Beleza? Só que concorda comigo que essa serviana, que é a altura, acabou dividindo o meu lado Azinho em partes. Então, se eu chamar esse lado aqui de M, automaticamente esse outro pedaço aqui vai ser A menos M. Beleza? Vai ser A menos M. Por quê? A menos M com M dá tudo, que vale A. E esse camarada aqui é a minha altura. Beleza?
Vamos estudar esses dois triângulos. Olha para esse primeiro triângulo aqui. Eu vou fazer Pitágoras nesse primeiro triângulo. Fazendo Pitágoras nesse primeiro triângulo, eu vou ter que hipotenusa ao quadrado, C ao quadrado, é igual a M ao quadrado, mais H ao quadrado. Beleza? Fazendo Pitágoras nesse outro triângulo, eu vou ter que B ao quadrado, hipotenusa ao quadrado, é igual a B ao quadrado, H ao quadrado. Vamos botar A menos M ao quadrado primeiro? A menos M ao quadrado mais H ao quadrado. Certinho? O que eu vou fazer agora? Eu vou subtrair uma da outra. Beleza? Eu vou subtrair a de baixo da de cima, pode ser? Esse daqui menos a de cima. Fazendo essa subtração, vai ficar como? B ao quadrado menos C ao quadrado. B ao quadrado menos C ao quadrado é igual a A menos M ao quadrado menos M ao quadrado, H ao quadrado menos H ao quadrado vai cortar. Então, teoricamente, eu só tenho isso. Beleza? Vou continuar resolvendo essa continha. Agora, vou abrir. Joga esse pônei, por favor. Então, galerinha, eu vou abrir o A menos M ao quadrado. Então, vai ficar B ao quadrado menos C ao quadrado igual A ao quadrado. Isso aqui é um produto notável. Menos 2AM mais M ao quadrado. Menos M ao quadrado. O que eu posso mandar embora aí? Posso cortar o M ao quadrado com menos M ao quadrado. Então, eu vou ter que B ao quadrado menos C ao quadrado é igual a A ao quadrado menos 2AM. Beleza? Vou pegar o menos C ao quadrado e vou jogar para lá. Vai ficar B ao quadrado é igual A ao quadrado mais C ao quadrado menos 2AM. Já tá ficando com cara de lei dos cossenos. Vou procurar agora uma relação trigonométrica. Por quê? Porque, para quem já lembra, a fórmula do lei dos cossenos não envolve esse M. Também ficava bem claro de você identificar que o M, na verdade, ele nem faz parte da figura. Entendeu? O M é uma projeção. Então, eu tenho que sumir com ele e colocar o M em função desses lados. Como é que eu faço isso? Se eu fizer uma relação com o ângulo B, eu posso dizer que B, o cosseno de um ângulo B é igual ao cateto adjacente, que é M, sobre hipotenusa, que vale C. Beleza? Cosseno de M, cateto adjacente sobre hipotenusa. Vou isolar o M agora. Então, eu tenho que M, passo C para lá multiplicando, é cosseno do ângulo B multiplicado por C. E vou substituir exatamente aqui. Então, eu vou ficar com B ao quadrado é igual a A ao quadrado mais C ao quadrado menos 2 vezes A vezes M, que é C vezes cosseno do ângulo B. Opa! Apareceu pra gente a lei dos cossenos, onde fala que
o lado ao quadrado é igual ao outro lado ao quadrado, A ao quadrado mais C ao quadrado, menos 2 vezes A vezes C, vezes o cosseno desse ângulo, oposto ao primeiro, que é o cosseno de B. Então, estou trabalhando com o lado B. Começo por ele. B ao quadrado é igual aos outros lados ao quadrado, menos 2 que multiplica A vezes C e o cosseno do ângulo que eu estou trabalhando. Cosseno que está oposto. O ângulo que está oposto ao lado que eu estou trabalhando é o ângulo B. Então, o cosseno de B. Por exemplo, se fosse, quero trabalhar com o C, ficaria o lado ao quadrado, C ao quadrado, é igual aos outros lados ao quadrado, ou seja, B ao quadrado, A ao quadrado mais B ao quadrado, menos 2 vezes A vezes B, vezes o cosseno desse ângulo. Quem é o cosseno desse ângulo? É o C, vezes cosseno de C linha. Beleza? Se fosse, quero trabalhar com A, ficaria A ao quadrado é igual a B ao quadrado mais C ao quadrado, menos 2 vezes B vezes C, vezes cosseno desse ângulo, que é o cosseno de A. Certinho? Então aqui tem as nossas leis dos cossenos. A demonstração é bem simples, vocês viram aqui. É basicamente usar projeção, nem precisou usar relação métrica no triângulo retângulo. Beleza? Até porque eu falei que considerei esse triângulo aqui um triângulo qualquer. Então, bem simples trabalhar com essas projeções. Então, tá aqui a demonstração da fórmula do lei dos cossenos. Beleza? Tirem print aí também para a gente fechar com lei de seno. Beleza? Calma aí. Capixaba. Vamos lá. Pode aplicar quando temos dois lados em ângulo, no caso, né? Muito boa pergunta. Exatamente. Só podemos aplicar quando nós temos dois lados e um ângulo. Essa é a condição mínima para aplicar a lei dos cossenos. Pode ter mais. Beleza? Então, pode ter os três lados em um ângulo. Ele pode dar os três lados e querer o ângulo. Ele pode dar dois lados e um ângulo e querer o outro ângulo. Ou ele pode você usar a lei dos cossenos para achar uma outra parada. Pode, mas a condição mínima é ter dois lados e um ângulo. Muito bom, João. Mais alguém? Tranquilo? Vamos lá. Já. Coloquem aí o print no grupo. Para a gente fechar com a lei dos cossenos. Beleza? Então vou apagar essa primeira parte. Agora a gente vai ver a lei dos cossenos. Então, lei dos cossenos também bem tranquila. Vai relacionar ângulo com lado também. Então, você trabalhando com... Você querer trabalhar com... Perdão, ângulo, lado e raio. Beleza? Então, toda vez que você tiver ângulo, lado e raio, vai aplicar a lei dos cossenos. Bem tranquilo. Vou botar aqui lei... Lei dos senos. Saideira, hein, galera? Fechamos bonito. Deixa eu desenhar a minha circunferência. Desenhar um triângulo.
Então temos um triângulo qualquer com os ângulos A, B, C e os lados Azinho, Bzinho e Bzinho. Aí eu quero descobrir a relação dos lados com o ângulo, com o raio dessa circunferência. Existe uma fórmula para isso? Existe. É a famosa fórmula do lei dos senos. Eu já vou colocar direto a fórmula para vocês. Aí logo em seguida eu demonstro. Mostro de onde veio essa fórmula. A fórmula do lei dos senos diz que A sobre seno do ângulo de A igual a B sobre C igual a 2R. A dividido pelo seno de A é igual a B dividido pelo seno de B igual a C dividido pelo seno de C. Isso tudo é igual a 2 vezes o raio dessa circunferência. Bem simples. Isso não quer dizer que você precisa de tudo para poder usar. Então, isso aqui é uma igualdade. Então, a fórmula também é só A dividido por seno de A igual a 2R. Beleza? Ou só isso igual a 2R. Ou isso igual a isso. Necessariamente, você não precisa de ter todos esses itens para poder aplicar a fórmula. Beleza? Então, vamos lá. Da onde surgiu isso? Então, basicamente, olha o que eu vou fazer. Eu vou tentar traçar alguma coisa aqui para descobrir o meu raio. Então, eu vou ligar desse centro, desse vértice, vou ligar desse vértice até a extremidade da minha circunferência passando pelo centro. Ó, liguei do vértice até a extremidade da circunferência passando pelo centro. É bem claro a gente perceber que se sai do vértice, passa pelo centro, vai até uma outra extremidade, só pode ser o diâmetro. Então, o que eu tracei aqui foi um diâmetro. E vou ligar exatamente aqui, ó. Daqui para baixo. Beleza? Figura tá começando a ficar conhecida. Entendeu? O que acontece? Temos aqui um triângulo. Reparem esse triângulo aqui, ó. Triângulo A, B, C. Triângulo ABC, triângulo ABC, só que o maior lado desse triângulo está coincidindo com o diâmetro da circunferência. Se o maior lado desse triângulo está coincidindo com o diâmetro da circunferência, esse triângulo só pode ser um triângulo retângulo. Então, esse triângulo é um triângulo retângulo, beleza? Se ele é um triângulo retângulo, automaticamente ele vai ter catetos e triângulo de nós. Estamos de volta. Então só falta a parte de lei dos senos. Quando tiver a galerinha aí, tu dá uma olhada. Só falta a parte de lei dos senos. Tem ninguém ainda? Ele entrou primeiro no canal agora. Então, fala galerinha, estamos de volta. Problemas técnicos. Quem estava passando com o cachorro, ou melhor, quem está passando com o cachorro já pode retornar. Quem estava tomando café também pode retornar já. Estamos de volta. Problemas técnicos, mas tá tudo resolvido. Beleza? Falta só essa parte. Lei dos senos. Fórmula é bem tranquila. Deu? Marcar mais algum minutinho aí para alguns minutinhos. Para a galera retornar, para a gente dar continuidade à nossa aula. 27, 11, a gente vai. Então vamos lá, vamos caminhando. Então, lei dos senos.
Recapitulando. Lei de Sims, você vai utilizá-la todas as vezes que você tiver lado, ângulo e raio. Então, basicamente, o que você precisa para descobrir, para trabalhar com a lei de Sims é ou lado e ângulo, ou lado e raio, ou ângulo e raio. Então, isso já é o suficiente para você conseguir achar um ou outro, beleza? Então, nós temos aqui um triângulo, uma circunferência primeiro, temos um triângulo qualquer. Nesse triângulo qualquer, temos os ângulos A, ângulo B e o ângulo C, certinho? E temos os lados A, lado B e lado C. Automaticamente, o que eu quero fazer? Vamos demonstrar aqui. O que eu quero fazer é achar uma relação que envolva tanto o ângulo, quanto o lado, quanto o raio da minha circunferência. Beleza? Então, primeiro, o que eu vou fazer? Eu vou ligar o vértice do meu triângulo, passando pelo centro e batendo até o extremo da minha circunferência. Então, vai ficar da seguinte forma. Tracei esse segmento de reta. Saindo do vértice, do meu triângulo, beleza? Indo até a extremidade, passando pela minha circunferência, pelo centro da minha circunferência. Então, toda corda que passa pelo centro da minha circunferência e os pontos são distintos, automaticamente essa corda, sendo ela linear, só pode ser o meu diâmetro. Então, eu estou garantindo para você que isso daqui é meu diâmetro, beleza? Agora, eu vou ligar daqui para baixo. Ó, liguei. Então, reparem esse triângulo aqui, ó. Triângulo X, Y, Z. Então, eu estou te garantindo que o triângulo X, Y, Z, ele é um triângulo retângulo. Por que ele é um triângulo retângulo? Porque o seu maior lado está coincidindo com o diâmetro da circunferência. E você aprendeu comigo que toda vez que isso acontece, você pode garantir que esse triângulo é um triângulo retângulo. Então, esse ângulo aqui, ele é um ângulo de 90 graus. Beleza? Então, eu vou desenhar o triângulo XYZ aqui, ó. Então, tem esse triângulo é exatamente o triângulo XYZ, beleza? Esse ângulo aqui a gente não tem e esse ângulo de cima também a gente não tem. Só que o que acontece? Repara comigo esse ângulo C. Esse ângulo C é um ângulo inscrito. E por ele ser um ângulo inscrito, ele vai ser metade do arco que ele enxerga. Então eu posso garantir que o ângulo C, ele vai ser o arco XZ, ó, arco XZ dividido por 2. Beleza? O ângulo C, ele é metade do arco que ele enxerga. Vou pintar esse ângulo aqui de azul. Só que reparem só, esse outro ângulo aqui azul, esse outro ângulo azul também enxerga o arco XZ. E se ele enxerga o arco XZ e ele, por ser um ângulo inscrito, ele também vai medir metade do arco que enxerga. Então esse ângulo também é um ângulo C. Então esse ângulo Z é um ângulo C. Olha o que eu vou fazer. Eu vou fazer seno do ângulo C. Então, seno do ângulo C é cateto oposto, beleza? Que mede C sobre cateto adjacente. Ó, cateto oposto, que é o cateto C, beleza? Cateto oposto, C, sobre a minha hipotenusa.
Só que quem é a minha hipotenusa? A minha hipotenusa é o diâmetro da minha circunferência. Beleza? Então, pelo fato da hipotenusa ser o diâmetro da circunferência, eu posso dizer que a minha hipotenusa vale duas vezes o raio. Beleza? Agora, olha o que eu vou fazer. Eu vou pegar o 2R e vou jogar para lá multiplicando. E o seno de C, eu vou descê-lo. Beleza? Então, vai ficar 2R é igual C dividido pelo seno do ângulo C. Reparem comigo, se isso daqui já não faz parte da lei dos senos. Só que eu fiz isso para o ângulo C. Se eu fizesse para o ângulo A, eu acharia 2R igual a A sobre seno de A. E se eu fizesse para o ângulo B, eu acharia 2R igual a B sobre seno de B. É daqui que vem a demonstração da fórmula da lei dos senos. Isso aqui vale, isso aqui é muito importante, por quê? Porque eu estou trabalhando com vocês uma matéria anterior. Então, no caso, você está aprendendo uma matéria nova e recapitulando pela matéria anterior a demonstração de uma fórmula nova. Então, vale a pena lembrar que tudo que vocês aprendem ao longo do ano vai ser ferramenta para vocês resolverem uma questão. Então, não desprezem nada. Tudo vale como ferramenta para a resolução de alguma questão. Beleza? Então, hoje nós vimos apótema. Hoje nós vimos a demonstração de todas as fórmulas de apótema. Demonstração de lei dos cossenos. Aprendemos de onde veio a lei dos cossenos. E aprendemos a lei dos senos. E entendemos a demonstração de sua fórmula. Beleza? Então, por hoje só. Amanhã estarei disponibilizando para vocês uma folhinha, uma lista de exercício com questões de apótema, com questões de lei dos senos e com questões de lei dos cossenos, beleza? Coloquem aí se tem alguma dúvida, alguma pergunta, beleza? Está aberto esse espaço para dúvida, para pergunta. Se estiver tudo claro, coloca um ok, um joinha, beleza? E na semana que vem, bem provável que nós estaremos juntos novamente por esse mesmo horário. Alguma dúvida? Só joinha? Só show? Obrigado, valeu. Então, gente, satisfação imensa estar com vocês. Qualquer coisa pode me chamar. Só uma dúvida. O aluno que estava passando com o cachorro, tá aí? Coloca aí o joinha, porque se tu não tiver, tu tá na dívida, cara. Coloca aí o joinha aí, se tu tiver aí. Ou se ele tá na rua ainda. Voltou? Tamo junto, galera. Abraço, satisfação imensa. Tchau, tchau.